engraçado, eu não gosto mais de passar por lá, mas toda vez que a vida aperta, meu pensamento volta naquele banco da rodoviária, no exato lugar onde você embarcou e eu fiquei. O ônibus sumiu dobrando a curva da avenida, levando metade da minha vida. E eu parado vendo a fumaça desaparecer, sem saber que aquele adeus ia sobreviver. O vendedor fechou a barca de jornal. A tarde foi morrendo devagar no terminal, e as pessoas seguindo seus destinos normalmente, enquanto o meu ficava preso naquele instante. Passei anos evitando aquele lugar, com medo das lembranças resolverem acordar. Mas outro dia o destino me fez voltar, e cada detalhe resolveu me procurar. O mesmo relógio pendurado na parede, a mesma lanchonete servindo café pra quem tem sede. Só eu diferente do rapaz que ficou ali quando viu seu amor partir, sem conseguir reagir. A verdade é que ninguém ensina a perder alguém, ensinam a conquistar, ensinam a sonhar, mas ninguém explica o que fazer quando os planos ficam pelo caminho. Achei seu nome rabiscado num caderno antigo, entre contas atrasadas e compromissos comigo. E por um segundo achei que o tempo tinha mentido, porque a dor parecia ter acontecido ontem, não anos atrás. A chuva começou batendo no telhado de zinco, fazendo aquele barulho que eu nunca desvinculo, da tarde em que você olhou pra trás uma vez, antes de desaparecer no mês de abril. Tem lugares que viram fotografia da alma, mesmo quando a vida inteira muda de calma, e certos endereços continuam guardando tudo aquilo que a gente passa anos enterrando. Outro dia me perguntaram se eu ainda te amo. Eu não soube responder, porque amor e saudade são coisas diferentes. O amor talvez tenha ido embora, mas a saudade alugou um quarto e ficou. Hoje a rodoviária recebe gente todo dia, chegada, partida, abraço e despedida. Mas ninguém imagina quando passa por lá quantos corações ficaram sem embarcar. E eu aprendi que algumas histórias terminam assim, sem explicação, sem retorno, sem fim. Só um banco vazio no meio da estação, e uma vida inteira procurando conclusão. Se você voltar algum dia, talvez nem me reconheça mais. O tempo mudou meu rosto, mudou meus caminhos, mas ainda existe um pedaço de mim sentado naquele banco, esperando um ônibus que já partiu há muito tempo. Eu tava arrumando umas coisas velhas no depósito, sem procurar nada importante.
Mas a vida tem dessas. Às vezes ela esconde uma lembrança num canto qualquer, só pra testar se o coração ainda aguenta. Atrás de uma caixa coberta de poeira, encontrei um sapato velho na soleira. Era daquele tempo em que a felicidade entrava sem bater na nossa cidade. O couro rachado pelo passar dos anos guardava silêncio, promessas, enganos. E quando eu peguei aquele objeto na mão, parecia segurar a própria recordação. A oficina do seu Joaquim fechou faz tempo, mas eu ainda lembro daquele momento, quando você chegou sorrindo por lá, dizendo que a vida tava só pra começar. O sino da capela tocava ao entardecer, e eu achava que nunca ia te perder. Mas o destino escreve sem pedir opinião, e muda o rumo da nossa estação. O estranho da saudade é que ela não mora nas grandes histórias, ela mora nos detalhes, num sapato esquecido, num cheiro antigo, num pedaço de tarde que ficou pra trás. A feira de domingo continua acontecendo, e o povo continua comprando e vendendo, mas eu sempre desacelero caminhar quando passo onde gostávamos de conversar. O banco de concreto perto da praça central ainda enfrenta sol, vento e temporal, enquanto eu enfrento as lembranças de você que o tempo não conseguiu desfazer. Tem coisa que a vida leva embora, e tem coisa que ela deixa ficar, não pra machucar a gente pra sempre, mas pra lembrar que valeu a pena amar. Meu avô dizia que algumas pessoas passam pela vida da gente igual chuva de verão. Eu nunca concordei com ele, porque chuva vai embora e seca. Você foi embora, mas ficou. O céu daquela tarde ficou avermelhado, como um retrato antigo mal guardado. E eu sentado na escada do galpão, conversava baixinho com meu coração. Guardei o sapato onde ele estava antes, entre os objetos simples e importantes, porque certas coisas não servem mais pra usar, mas continuam servindo pra lembrar. Quando fechei a porta do depósito, eu percebi que não era o sapato que estava guardado ali, era um pedaço da minha história. E algumas histórias a gente não supera, a gente aprende a carregar. Tem noite que eu não consigo dormir, não por causa do barulho, mas por causa do silêncio. Porque o silêncio tem um jeito estranho, ele sempre sabe onde a saudade está escondida. A janela do quarto continua aberta, do mesmo jeito daquela despedida incerta. A cortina balançando devagar com o vento, feito lembrança passeando pelo pensamento. O abajur aceso no canto da parede faz companhia pra quem vive de saudade, e a lua derramando luz
sobre o colchão só aumenta o tamanho da solidão. Na gaveta ainda existe um velho caderno com histórias que o tempo não levou pro inverno. Palavras que nasceram pra nunca ser lidas, mas continuam respirando entre as páginas da vida. A chuva começou riscando o telhado e eu fiquei olhando o céu fechado, como quem procura uma explicação pra tanta ausência dentro do coração. Eu já troquei os móveis de lugar, já pintei as paredes, já mudei tanta coisa nessa casa, mas a memória conhece o caminho. Ela sempre encontra um jeito de voltar. O poste da rua acendeu no fim da tarde e a sombra da varanda cresceu sem alarde. Foi quando eu lembrei daquele olhar sereno que transformava qualquer problema em algo pequeno. O vendedor de frutas passou anunciando, enquanto eu estava ali recordando que a vida continua pra todo mundo passar, mas algumas feridas demoram pra cicatrizar. Tem despedida que fecha uma porta e tem despedida que muda uma estação, mas a pior de todas é aquela que deixa a pessoa longe e a lembrança na mão. Outro dia, alguém falou seu nome perto de mim. Foi só um segundo, mas bastou, porque certas pessoas deixam de estar presentes, mas nunca deixam de ser importantes. O amanhecer nasceu atrás dos prédios da cidade, colorindo o céu com uma calma de verdade. E pela primeira vez em muito tempo eu percebi que a dor já não manda tanto assim em mim. Ainda existe saudade quando a noite vem, ainda existem lembranças também, mas elas já não pesam como pesavam antes. Viraram estrelas em horizontes distantes. Talvez amar também seja isso, aprender a continuar, não esquecendo, não apagando, mas carregando com carinho aquilo que um dia fez sentido. Hoje cedo eu fui abrir a Bíblia, não procurando resposta, só procurando força, mas entre as páginas eu encontrei você outra vez. Tinha um bilhete amarelado no livro de Salmos, escrito com tua letra e nossos planos. A tinta já falhada pelo passar dos anos, mas ainda forte, igual certos desenganos. A janela aberta deixava o sol entrar e a poeira dançava devagar pelo ar, enquanto eu lia palavras de outro tempo que fizeram a saudade acordar por dentro. O jardim que você cuidava floresceu sozinho, sem perguntar
porque mudou o caminho. As rosas cresceram perto da cerca de arame, como se ainda escutassem você chamar meu nome. O velho sino da igrejinha tocou distante, e eu voltei a ser aquele rapaz de antes, que acreditava que o amor durava a vida inteira, sem imaginar a dor da despedida verdadeira. Tem coisa que a gente guarda porque é importante, e tem coisa que a gente guarda porque não consegue soltar. Talvez aquele bilhete fosse os dois. A estrada de barro continua cortando a fazenda, levando gente nova e trazendo encomenda, mas nunca trouxe de volta o que levou embora naquela tarde triste que ainda mora lá fora. O banco da igreja segue no mesmo lugar onde eu gostava de te ver cantar, e toda vez que eu passo por aquela porta, uma parte da memória desperta e volta. O entardecer pintou de ouro o cafezal, e por instante tudo pareceu igual, mas a vida mostrou mais uma vez pra mim que certas histórias continuam depois do fim. Minha mãe dizia que Deus escreve capítulos que a gente não entende quando está vivendo. Talvez ela estivesse certa, porque até hoje eu tento entender o nosso. Guardei o bilhete dentro da Bíblia outra vez, no mesmo lugar onde encontrei talvez. Não porque eu ainda espere te encontrar, mas porque algumas lembranças merecem descansar. A noite chegou cobrindo a plantação, e o silêncio visitou meu coração, enquanto eu olhava as estrelas aparecer, tentando agradecer em vez de sofrer. E naquele momento eu percebi uma coisa: talvez eu não esteja segurando o passado, talvez eu esteja apenas honrando uma história que um dia foi bonita demais para ser esquecida. Tem lembrança que não mora na casa, não mora nas fotografias, mora em um instante, e eu ainda moro naquela última dança. O salão já fechou faz muitos anos, mas eu lembro dos detalhes mais humanos. A sanfona chorando perto do balcão, e você girando leve pelo salão. Teu sorriso iluminava mais que a luz, e eu nem imaginava onde a vida nos conduz. A noite parecia grande demais pra acabar, mas o destino já começava a conspirar. Hoje o prédio tá vazio na avenida principal, tomado pelo silêncio e pelo temporal. As janelas envelhecidas pelo tempo cruel guardam histórias que nunca foram pro papel. Passei por lá
meu coração estremecer, porque certos lugares sabem guardar tudo aquilo que a gente tenta apagar. Engraçado, eu não lembro a roupa que eu vestia, não lembro nem qual música tocava, mas lembro exatamente o brilho dos seus olhos. O banco da praça continua no lugar, debaixo da árvore onde a gente ia conversar. As folhas caem sem fazer questão de saber quem ficou ou quem disse não. O vendedor de pipoca já nem trabalha ali, mas toda vez que eu passo eu lembro de ti, como se o passado estivesse sentado esperando pra me ver chegando. Tem histórias que terminam sem aviso, levando embora o rumo e o juízo, e deixando no peito uma sensação de capítulo perdido sem conclusão. Meu pai dizia que a vida é estrada, mas ninguém me contou que algumas pessoas viram placa de direção. Mesmo quando desaparecem, a gente continua olhando para onde elas apontavam. A noite caiu sobre a cidade outra vez, eu fiquei lembrando de tudo que a gente fez, dos planos que não saíram do papel e das promessas levadas pelo céu. A lua apareceu atrás da construção, clareando devagar minha recordação, e eu percebi, olhando a escuridão, que o amor passa, mas não passa a impressão. Se eu pudesse voltar uma única vez, não mudaria o final, nem pediria sua partida. Eu só pediria mais uma música, mais uma dança, pra guardar você por mais um instante. Tem homem que esquece rápido, eu não. Eu sou daqueles que passam anos tentando seguir em frente, mas basta um detalhe qualquer pra trazer de volta quem levou meu coração. Vi teu vestido antigo dançando no varal, e o vento fez lembrar nosso último Natal. A tarde se escondendo atrás do arvoredo, e eu guardando amor junto com medo. O cheiro do perfume ficou na recordação, feito tatuagem presa no coração. E até o banco velho perto da mangueira parece esperar tua conversa costumeira. A cidade seguiu seu caminho sem parar, mas eu nunca aprendi direito a te deixar. Tem lembrança tua em cada canto da casa, feito passarinho que não cria asa. A chaleira cantando em cima do fogão faz companhia pra minha solidão, e o relógio insiste em continuar, mesmo quando eu queria o tempo congelar. O mais difícil não foi ver você partir, foi continuar encontrando você nas pequenas coisas que ficaram. Outro dia encontrei tua flor preferida, nascendo sozinha na beira da
subida, na mesma estrada onde a gente caminhou, quando o mundo era nosso e o amor não acabou. O céu ficou vermelho naquele entardecer, da mesma cor dos olhos que eu vi sofrer, quando você me abraçou sem perceber que aquele abraço era o último a acontecer. Tem amor que não termina numa despedida, ele continua respirando pela vida, morando escondido em qualquer lugar, esperando um motivo pra reaparecer no olhar. Se você soubesse quantas vezes eu falei seu nome sozinho, talvez entendesse. Algumas mulheres vão embora da estrada, mas continuam sendo destino. Hoje a lua clareia o terreiro vazio, e o vento atravessa a noite feito um rio, levando embora o que consegue levar, mas deixando tua falta onde não pode tocar. Eu sigo vivendo como Deus permitir, aprendendo aos poucos a não desistir. Mas toda vez que o silêncio vem me visitar, teu rosto encontra um jeito de voltar. E se algum dia você ouvir esta moda, saiba que ela nasceu de você, não da mulher que foi embora, mas da mulher que ficou morando na minha saudade. Hoje alguém perguntou se eu ainda lembro de você. Eu sorri e mudei de assunto, porque tem lembrança que a gente não conta, a gente carrega. A luz da cozinha ficou acesa a noite inteira, iluminando a solidão da casa sertaneja. O vento passeando pelas tábuas do assoalho, e eu tentando juntar os pedaços do atalho. O terreiro molhado depois da garoa parecia entender porque minha alma ecoa. Até o canto do galo demorou pra nascer, como se o dia também tivesse medo de aparecer. A cerca lá do fundo começou a enferrujar, do mesmo jeito que eu comecei a me calar, porque depois que você sumiu na curva da estrada, nenhuma conversa chegou ao fim sem madrugada. O lampião antigo sobre o guarda-comida conhece cada detalhe da minha ferida. Ele viu quantas vezes eu sentei naquele chão, tentando expulsar teu nome do coração. O pior não foi te ver partir, foi perceber que tudo continuou existindo. A estrada continuou passando, os passarinhos continuaram cantando. Só eu fiquei parado naquele dia. A sombra do pé de jambo cresceu no quintal e cobriu o banco
perto do curral. Foi ali que você jurou nunca me deixar, e foi dali que eu aprendi o peso de esperar. As estrelas apareceram sobre a plantação, brilhando forte na imensidão, mas nenhuma delas encontrou caminho suficiente pra iluminar o vazio que ficou na minha frente. Tem lembrança que chega sem fazer alarde, entrando pela janela no final da tarde, sentando devagar no lugar onde eu estou, como quem sabe que nunca mais me deixou. Minha mãe dizia uma coisa que eu só entendi depois: algumas pessoas não levam nossa felicidade embora, elas levam a versão de nós que existia ao lado delas. O rio da fazenda segue correndo ligeiro, enquanto eu envelheço olhando o mesmo roteiro. As águas vão embora sem olhar para trás, eu tentando entender por que meu peito não faz. O céu ficou vermelho quando o sol foi dormir, e mais uma vez eu permaneci aqui, guardando conversas que ninguém ouviu, e amores que o tempo nunca conseguiu sumir. Talvez a vida seja isso: aprender a morar onde a saudade resolveu ficar, aprender a sorrir mesmo carregando a ausência, e seguir caminhando mesmo quando o coração insiste em olhar para trás. Dizem que o tempo cura tudo, mas ninguém me explicou por que algumas lembranças ficam mais vivas quando a chuva cai. Talvez porque certas histórias nunca terminem de verdade. A chuva bate forte nas telhas da varanda, e cada pingo parece uma pergunta que me chama. O café esfriou sozinho sobre a mesa de madeira, enquanto a noite atravessava a casa inteira. Teu casaco ainda dorme atrás da porta, como se o adeus tivesse voltado atrás da escolha. E eu sentado no escuro da sala vazia, escutando o silêncio contar sua versão da história. O trem passou distante, cortando a madrugada, levando sonhos velhos pela linha abandonada. Eu pensei em você quando ouvi aquele apito, porque algumas saudades têm o mesmo som do infinito. A lâmpada da cozinha piscou sem avisar, e por um segundo achei que você ia entrar, mas era só mais uma peça que a memória pregou no coração cansado que você deixou. Tem noites que a gente não sente falta da pessoa, sente falta da rotina, do jeito que ela fechava a janela, do jeito que ela ria de qualquer bobagem. São essas pequenas coisas que machucam mais. O quintal ficou tomado pelo mato crescido, igual os pensamentos que eu nunca tinha dito. Até as flores que você plantou perto do muro parecem guardar segredos sobre o nosso futuro. O velho relógio continua trabalhando, sem saber que meu mundo ficou parado há anos. Porque o tempo anda na parede normalmente, mas dentro de mim ele caminha diferente. A lua apareceu entre nuvens rasgadas, clareando fotografias quase apagadas. E eu percebi que algumas despedidas continuam chegando mesmo depois da partida.
Meu avô falava que o amor é parecido com fogo de lenha. Quando está aceso, aquece a casa inteira. Mas quando apaga, a fumaça ainda fica por muito tempo no ar. O amanhecer nasceu por trás da serra distante, colorindo de dourado tudo que ficou adiante. Mas nem o sol mais bonito da estação conseguiu entrar inteiro dentro do meu coração. A chuva foi embora quando o dia clareou, mas a falta que você faz aqui dentro ficou, como um eco que passeia pelos corredores, misturando o cheiro do passado com as minhas dores. E se algum dia você passar por essa estrada outra vez, talvez encontre a casa diferente. Talvez encontre meu cabelo mais branco, mas uma coisa vai continuar do mesmo jeito: o espaço que seu nome ocupa aqui dentro. Essa noite eu encontrei uma carta antiga, daquelas que a gente guarda pra fingir que esqueceu. O papel já tava amarelo, mas a dor parecia escrita hoje de manhã. O relógio da parede bateu 3 da madrugada e a casa inteira parecia abandonada. A lamparina acesa no canto da cozinha fez sombra do passado passear na minha linha. A poeira descansando sobre o armário velho escondeu teu sorriso dentro do espelho, e o vento atravessando as frestas da janela trouxe tua lembrança sentada perto dela. Lá no curral a porteira reclamava baixinho, como quem também sentia falta do teu caminho. Até o pé de manga no fundo do quintal parecia mais triste depois do temporal. O rádio ficou mudo em cima da prateleira, talvez cansado de contar a vida inteira as histórias que ficaram espalhadas pelo chão, misturadas com saudade e desilusão. Tem ausência que não faz barulho quando chega, ela só vai ocupando espaço. Primeiro leva o sorriso, depois leva o sono, e quando a gente percebe, já tomou conta da casa toda. Hoje encontrei tua caneca atrás do fogão, guardando marcas do tempo e da separação. O cabo meio gasto, a pintura descascada, igual meu coração depois da tua estrada. O cachorro levantou quando ouviu um trovão, correu até a varanda sem nenhuma razão, talvez pensando que teu passo apareceria, rasgando o silêncio dessa moradia. A lua derramava prata sobre o cafezal e cada folha brilhava igual um funeral, porque tem noite que o céu resolve lembrar tudo aquilo que a alma tenta apagar. Meu pai costumava dizer uma coisa enquanto olhava a fumaça subir do fogão: filho, algumas pessoas vão embora do caminho, mas continuam morando onde ninguém consegue tirar. Naquele tempo eu não entendia, hoje eu moro dentro dessa frase. A estrada continua seguindo rumo ao horizonte,
ainda mais pra minha mão. O amanhecer chegou por trás da serrania, mas não trouxe notícia nem companhia. Só espalhou luz sobre o banco do terreiro onde eu conversei com o silêncio o dia inteiro. Se você pudesse ver essa varanda agora, talvez nem reconhecesse o lugar. Mas a verdade é que nada mudou tanto quanto eu. A casa envelheceu por fora e eu envelheci esperando por dentro. Tem gente que vai embora da casa, mas nunca vai embora da memória. Fica no cheiro do café, na cadeira da varanda, no silêncio da madrugada, e em cada moda de viola que resolve tocar. A cadeira da varanda continua no lugar, virada pra estrada esperando você voltar. O café tá fervendo no velho fogão de lenha, mas o cheiro da saudade ainda mora na cozinha. O cachorro deitou perto da porteira outra vez, como se ainda escutasse teus passos pelo mês. E a poeira da estrada quando o vento faz subir, parece teu vestido tentando sorrir pra mim. Meu avô dizia olhando entardecer: tem amor que nasce só pra gente sofrer. Hoje sentado sozinho nesse chão de barro batido, eu descobri que esquecer também é castigo. A cadeira da varanda ainda chama teu nome, a viola no escuro não me deixa ser homem. Na filosofia triste do sertão brasileiro, quem ama de verdade sofre o ano inteiro. A saudade senta junto pra tomar café, fala baixo no ouvido que você ainda quer. E por mais que o tempo tente apagar você, toda moda de viola faz eu te reviver. Ontem caiu, ontem caiu uma chuva lá no cafezal, igual aquela noite perto do curral, quando você prometeu que nunca ia partir. E hoje só restou silêncio morando por aqui. Teu retrato amarelado na parede da sala parece que me observa quando a madrugada cala. E a chaleira apitando no fogão sem companhia vai contando pra casa toda a minha agonia. Eu tentei seguir em frente, mas tem lembrança que aprende o caminho de volta. Ela entra pela janela quando a chuva cai, senta na mesa quando o café esquenta, e quando a viola começa a gemer, seu nome aparece de novo dentro do meu peito. Tem noite que a lua parece castigar, clareando cada canto que eu queria apagar. Mas o coração da roça não aprende a desistir, mesmo quebrado continua esperando ouvir. A cadeira da varanda ainda chama teu nome, a viola no escuro não me deixa ser homem. Na filosofia triste do sertão brasileiro, quem ama de verdade sofre o ano inteiro. A saudade senta junto pra tomar café, fala baixo no ouvido que você ainda quer. E por mais que o tempo tente apagar você, toda moda de viola faz eu te reviver. A cadeira da varanda ainda chama teu nome, a viola no escuro não me deixa ser homem. Na filosofia triste do
faz eu te reviver. Se um dia essa saudade resolver ir embora, que leve junto esse vazio que ficou. Mas se ela escolher ficar, que fique ouvindo moda comigo, porque tem amor que acaba na estrada, e tem amor que continua morando no coração. Na esquina da minha cidade tinha uma relojoaria antiga, pequena, simples, quase esquecida pelo tempo. E talvez fosse por isso que ele gostava tanto daquele lugar, porque ali dentro o tempo também parecia ter parado. Entre ponteiros, engrenagens e vidro empoeirado, vivia um homem de fala mansa e olhar cansado. Passava os dias consertando o relógio sem valor, enquanto escondia no peito uma antiga dor. A loja cheirava madeira envelhecida e a lembranças guardadas por uma vida. O tic-tac preenchia cada canto do salão, como se marcasse os passos da solidão. Todo fim de tarde ele fechava a porta e levava consigo uma tristeza torta. Caminhava devagar pela rua principal, sempre sozinho sob o céu do interior rural. Parava na ponte sobre o rio da cidade, observando a correnteza sem pressa, sem vaidade, porque a água levava folhas pelo caminho e ele entendia bem o destino de quem fica sozinho. Tem gente que conta os anos, tem gente que conta dinheiro, mas existem pessoas que contam ausências, e cada ausência pesa mais que uma década inteira. Ninguém sabia direito o motivo da dor, nem de onde vinha aquele olhar sonhador. Mas uma senhora da cidade comentava baixinho que tudo começou num inverno antigo. Falava de uma moça de cabelos escuros e de promessas feitas sob céus puros. Os dois planejavam construir um lar antes da vida resolver mudar. Um acidente na estrada levou aquela flor e deixou pelo caminho um sobrevivente sua dor. Desde então ele passou a consertar relógios sem parar, como se pudesse aprender o tempo a voltar. Mas o tempo é rio que não conhece retorno, nem escuta o pedido de quem vive no abandono. Ele segue correndo indiferente ao coração, deixando saudade onde havia paixão. Talvez por isso ele gostasse tanto daqueles relógios quebrados, porque diferente da vida, eles podiam ser consertados. Numa manhã de neblina cobrindo a cidade, um menino entrou cheio de curiosidade. Trazia no bolso um relógio do avô que havia parado de funcionar e enferrujou. O velho sorriu e chamou pra sentar, enquanto começava a peça a desmontar. E pela primeira vez em muitos anos, talvez, falou da vida mais do que do mecanismo chinês. Contou que amar era igual ao tempo correndo, bonito justamente porque
porque a gente aprende a viver. O menino saiu levando o relógio funcionando, mas quem ganhou alguma coisa naquele dia foi o velho, porque depois de tantos anos, ele finalmente falou dela sem chorar. Quando a noite caiu sobre a pequena estação, a luz da relojoaria ainda brilhava no chão, e o homem observava os ponteiros girar, sem desejar que eles parassem de andar. Pela primeira vez em muito tempo sentiu paz, não porque a saudade tinha ficado pra trás, mas porque entendeu, olhando a escuridão, que amor verdadeiro não acaba com a separação. No dia seguinte, a cidade acordou como sempre. Os pássaros cantaram. O comércio abriu. O comércio abriu. O rio continuou correndo. E na pequena relojoaria da esquina, um homem finalmente percebeu que seguir em frente não é abandonar uma história, é agradecer por ela ter existido. Lá no fim da estrada velha tinha uma ponte de madeira, nada importante para os outros. Caminhão passava, cavalo passava, gente passava. Mas para mim, foi ali que a vida deixou uma história que nunca foi embora. A ponte cortava um riacho estreito, escondido entre mato e leito, de pedra lisa polida pela correnteza e pelos anos da natureza. Todo fim de tarde eu parava por lá, só pra ver o sol se deitar, pintando de ouro o capim da beira e acendendo o brilho da ribanceira. Naquele tempo eu nem imaginava que o destino silencioso preparava uma lembrança difícil de arrancar da alma de quem aprende a amar. Você chegava trazendo mandioca da feira, num cavalo manso pela estrada poeireira, cumprimentava sorrindo sem pressa, como quem já carregava uma promessa. O vento brincava nos teus cabelos e eu escondia meus atropelos, fingindo falar de chuva e plantação, quando o assunto era meu coração. Os dias passaram feito enxurrada, levando conversa, risada e caminhada, até que a ponte virou testemunha fiel de dois sonhos olhando o mesmo céu. Tem lugar que vira endereço, tem lugar que vira lembrança, e tem lugar que vira cicatriz. Numa manhã de setembro diferente, você apareceu olhando distante, trazendo nos olhos uma despedida, antes mesmo de dizer qualquer saída. Falou de caminhos que precisava seguir, de coisas que precisava descobrir, e eu fiquei ouvindo sem reação, como árvore enfrentando furacão. Depois vi teu vulto desaparecer na curva que eu nunca consigo esquecer, e o silêncio tomou conta do lugar antes mesmo da poeira baixar. Desde aquele dia a água continua correndo, os pássaros continuam cantando, mas certas partes de mim ficaram ali, paradas onde te vi partir. O pior não foi o adeus, foi voltar na semana seguinte e perceber que o mundo inteiro continuava funcionando. Os anos
anos trocaram cercas e porteiras, mudaram estradas e colhedeiras, mas a velha ponte resistiu ao tempo, guardando cada pedaço daquele momento. Às vezes eu paro ali sem perceber, só pra ouvir o riacho correr e lembrar que a vida tem dessas lições que não cabem em explicações. Porque algumas pessoas vão embora da estrada, mas deixam a alma dela sentada num banco invisível da recordação, morando quietinhas dentro do coração. Outro dia, passei por lá novamente. A madeira já estava gasta, o riacho mais estreito, o capim mais alto. Mas a lembrança parecia ter acabado de acontecer. O sol foi sumindo atrás do morro distante, igual naquela tarde marcante. Eu fiquei olhando a correnteza seguir, entendendo que levei anos pra admitir. Nem toda história nasce pra durar, nem todo amor consegue ficar, mas existem encontros que a vida escreveu só pra mudar quem a gente foi. Quando a noite caiu sobre a ponte, eu fui embora, mas tive a sensação de que uma parte de mim ainda ficou lá, esperando você atravessar mais uma vez. Tem coisa que a gente joga fora, tem coisa que a gente guarda, e tem coisa que a gente tenta esquecer, mas encontra de novo quando abre o armário. Foi assim com a tua blusa. Achei teu casaco pendurado no canto, escondido atrás de tanto desencanto. A poeira cobriu o tecido devagar, mas teu perfume ainda resolveu ficar. A chuva descia na vidraça da cozinha e a noite parecia mais sozinha. O relógio fazia barulho na parede e a saudade aumentando minha sede. O rádio da sala tocava baixinho, uma moda antiga perdida no caminho, daquelas que machucam sem levantar a voz e acabam mexendo com tudo dentro de nós. O café esfriando em cima da mesa e eu afundando na mesma tristeza, porque certas lembranças têm costume ruim de voltar quando a casa fica só pra mim. Passei a mão naquele pano gasto e lembrei do teu abraço, da tua risada atravessando o quintal, do teu jeito simples e tão natural. Lá fora o vento mexia o varal, igual naquela tarde perto do curral, quando você jurou que nunca partiria e eu acreditei naquela garantia. Meu avô dizia uma coisa: quem vai embora leva as malas, quem fica carrega o peso. A lua apareceu por trás do morro, clareando devagar meu desaforo, porque eu ainda converso com tua ausência, como quem perdeu a própria referência. A cadeira vazia perto do fogão parecia pedir explicação, mas o silêncio nunca respondeu. Por que foi que você
me esqueceu. A porteira bateu com o vento forte e trouxe teu nome feito um corte. Tem noite que até os cachorros do terreiro parecem sentir falta do mundo inteiro. O cheiro da lenha queimando devagar fez meu coração desmoronar, porque tudo naquela madrugada falava da tua estrada. Abri a garrafa que estava guardada desde aquela despedida mal explicada e bebi, olhando a escuridão, tentando enganar meu coração. Mas saudade não afoga na bebida, ela aprende a morar na vida. E quanto mais a gente tenta fugir, mas ela encontra jeito de seguir. Agora tua blusa voltou pro armário, mas o problema nunca foi ela. O problema é que teu corpo foi embora e teu cheiro resolveu ficar. Tem saudade que chega devagar, não faz barulho, não bate na porta, ela só aparece num pedaço de roupa esquecido, num cheiro antigo, numa tarde qualquer que resolveu lembrar de você. O vestido ainda dança no fundo do quintal, preso no varal, enfrentando o temporal, desbotado pelo sol de tantos verões, mas vivo dentro das minhas recordações. A tarde morrendo atrás do cafezal e eu encostado perto do curral, tentando entender por qual razão você foi embora, levando meu chão. O rádio da cozinha tocou baixinho, uma moda perdida pelo caminho, daquelas que parecem conhecer tudo aquilo que a gente tenta esconder. A chaleira cantava sobre o fogão e o silêncio aumentava a solidão, porque até a fumaça subindo pro ar parecia teu nome querendo voltar. Meu avô dizia: o amor não acaba quando alguém vai embora, acaba quando a lembrança morre. Por isso tanta gente sofre, porque a lembrança nunca morre. Ontem passou boiada, levantando poeira, na mesma estrada da despedida derradeira. E eu lembrei daquela manhã, quando você sumiu depois do divã. Não vou manter raiz. Quando você sumiu depois da estação, deixando só silêncio e recordação. A porteira batendo com força no vento, parecia repetir teu juramento. O cachorro dormindo perto da calçada ainda espera tua chegada. E toda vez que alguém aparece no portão, ele levanta cheio de ilusão. Coitado, não sabe que certas partidas levam junto pedaços das vidas e deixam quem fica pelo sertão conversando sozinho com a solidão. Tem noite que eu não durmo, fico ouvindo os grilos, o vento, a madeira estalando e no meio da escuridão parece que a casa inteira sente tua falta. A lua clareando o terreiro vazio e um arrepio atravessando o meu desafio, porque teu retrato já nem está aqui, mas teu jeito nunca resolveu partir. O banco debaixo do pé de umbu
que a gente construiu, e o chão batido da velha moradia ainda guarda marcas da nossa alegria. Hoje encontrei teu nome num papel antigo, guardado dentro de um livro comigo. Na mesma hora a tarde escureceu e até o passarinho se entristeceu. Tem amor que vira chuva na memória, tem amor que vira sombra na história, e tem amor que depois da despedida continua mandando na vida. A verdade é que eu já parei de esperar, mas nunca parei de lembrar. São coisas diferentes, esperar cansa, lembrar, a lembrança aprende a morar. Agora a noite cobre o cafezal e o vento atravessa o milharal, enquanto o vestido continua ali onde o tempo resolveu te deixar pra mim. E se um dia essa saudade cansar de doer, talvez eu consiga sobreviver. Mas até lá, cada pedaço desse sertão vai continuar falando teu nome ao meu coração.